Hello, galerinha! Tudo bem com vocês? Espero que sim. Bom, gente, no vídeo de hoje eu vim jogar um jogo com vocês. O nome do jogo é Subsurf. Eu já joguei ele aqui algumas vezes no canal e eu vou estar jogando mais uma vez. Já fazia um tempo que eu não gravava desse joguinho e eu achei legal trazer ele de novo para vocês. Também já trouxe outros jogos aqui no canal. E como eu sempre peço, deixe aqui nos comentários para mim sugestões de jogos que vocês querem que eu possa estar jogando aqui no canal. E é isso, se você quer ver, é só vir comigo, então vamos! Thank you.
Bom, gente, esse foi o vídeo de hoje. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Se gostou, deixe seu like, se inscreve no canal, ative o sininho das notificações, deixe seu comentário e tchau, tchau, gente. Até o próximo vídeo.